Olá, bom dia. Nós falamos ao vivo aqui do Palácio do Planalto com informações da agenda do presidente Michel Temer. Agora há pouco, às 10 horas da manhã, o presidente recebeu aqui no Palácio do Planalto a ex-presidente da Costa Rica, Laura Chinchilla, que é a atual chefe da missão de observação eleitoral da OEA, a Organização dos Países Americanos. Ela estava acompanhada de membros da instituição. Depois desse encontro, Laura Chinchilla conversou com os jornalistas. Ela disse que veio agradecer ao presidente Michel Temer pelo convite pela primeira vez, a OEA vai acompanhar o processo eleitoral no Brasil. A instituição faz essa observação em países do continente americano há mais de 50 anos. Segundo Laura Chinchilla, a OEA vai enviar observadores para diversos pontos do país durante o processo eleitoral. E o próximo compromisso do presidente Michel Temer, divulgado na agenda oficial, será agora ao meio-dia, quando ele recebe aqui no Palácio do Planalto o senador José Maranhão, do PMDB da Paraíba. E agora nós vamos até o Ministério da Educação, onde a repórter Márcia Fernandes tem mais informações. Bom dia, Márcia, é com você. Oi, bom dia, Ney, bom dia a todos. Olha, os professores da rede pública de ensino, eles já podem começar a escolher, selecionar quais os livros que eles querem que sejam usados em sala de aula no ano que vem, em 2019. Esses livros, eles já são alinhados à terceira versão da Base Nacional Comum Curricular e vêm com várias novidades. Por exemplo, antigamente os professores, eles tinham acesso a resenhas, referências do que vinham nesses livros. Agora, pela internet, eles podem conferir o conteúdo total, tudo que está naquele livro antes de fazer essa escolha. Outra novidade tem a ver com os professores de educação física e também de ensino infantil. Antes eles construíam os seus próprios planos de aula, o que eles iam ensinar na sala de aula. Agora eles têm um livro base, um manual do professor com as referências do que eles podem ensinar, quando, como que eles devem, o que deve ser passado em sala de aula, e isso deve uniformizar o trabalho desses professores de educação física e também dos pequenos, do ensino infantil em todo o Brasil. Essa escolha dos livros, ela deve ser feita a partir de amanhã, dia 23 de agosto, até o dia 10 de setembro. Essa escolha, ela é indicada pelos diretores, eles têm uma senha, entram na internet e indicam quais são os livros que foram escolhidos pelos professores. Mas é muito importante a participação dos professores nessa escolha. Vamos conferir. Foi uma ação conjunta com a FNDEL. A FNDEL já faz essa campanha e nós também entendemos pertinente lançar esse material para que o professor ele seja convocado nesse momento, né? Que ele seja protagonista mesmo nesse momento de escolha, até porque o material vai ser dirigido durante todo o ano letivo por ele, né? Ele é a pessoa mais indicada para fazer essa escolha. Então, a opção, essa questão de divulgação do material foi justamente para que o professor tivesse esse protagonismo no momento da escolha das obras que ele vai utilizar. Olha, e ainda falando sobre educação, estão abertas as inscrições para as vagas remanescentes para o programa Universidade para Todos, o ProUni. São 106 mil bolsas dessas vagas remanescentes, sendo que 18 mil bolsas são integrais, ou seja, o estudante vai ter 100%, né, de isenção com essa bolsa. As inscrições, para se inscrever e ter acesso a essa bolsa, quem já está matriculado tem até o dia 28 de setembro, quem já está matriculado em alguma instituição de ensino. Aqueles que ainda não estão matriculados, o prazo é bem mais curto, termina no dia 24 de agosto. Todas as informações sobre essas bolsas, sobre o ProUni, você encontra no site do Ministério da Educação. De Brasília, Márcia Fernandes.